inversa, o contrário.
Verratti. Oh là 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 là.
Na vitória. Teve duas contrariedades com relação ao jogo passado, não pôde contar com Fabrício Castigado, também não pôde contar com Pirulito. Kibeixa foi o jogador que jogou ali na primeira fase de construção. Um dos momentos de jogo e que reparámos foi o momento em que fez sair Kibeixa, um jogador que garantia praticamente o equilíbrio da sua equipa ali a partir da primeira fase, e depois praticamente a equipa do Benfica de Luanda tomou o controle logo a seguir este momento, sendo que se calhar se não retirasse Kibeixa ali da primeira fase da construção, poderiam sair com outro resultado aqui. É relativo, né? Sabe que só depois das coisas acontecerem que as pessoas podem fazer uma análise mais fria. O Kibeixa tinha um cartão amarelo e na posição que estava sentiu-se um pouco cansado e preferimos fazer uma substituição. Estou de acordo consigo, perdemos aí mais uma pedra importante no setor defensivo. Fruto disso também complicou um bocado também no sistema defensivo, mas não só também. No sistema também foi pouco aguerrida, foi pouco agressiva, de chute da bola. Mas com a introdução.